Gratificante. A época de 2013 foi, sem dúvida alguma, uma época que me marcará para sempre. Foi estreia nos rallies e a verdade é que com calma e paciência nós conseguimos excelentes resultados e a verdade é que ficamos muito contentes e agora resta ver como corre a época de 2014. Como é que vai ser 2014? Para já estamos a preparar o Salta Rally Açores, é o maior evento que é feito na região. É um evento que nos ajuda muito na divulgação dos nossos patrocinadores, sendo que são patrocinadores do estrangeiro. Mas temos 90% garantido que iremos disputar o campeonato de SATA e as restantes 5 provas. Não iremos estar presentes na primeira prova sical, mas pronto, vamos preparar as coisas com calma, encarar rally a rally.